A corda. Tá? Beleza? Agora vai levantar aqui. Eu vou lá buscar um pedestal. Agora sim. O que eu tava te falando? Já enchemos os colchões, agora a gente vai arrumar a cama. Depois a gente arruma a sala e a cozinha. Quero café. Credo, que delícia.
Vai rolar uma maionese caseira da Quietinha? Vai. O que vai ter nessa maionese? Cenoura, salsinha, daí no molho vai ovo, óleo, limão, sal e dá pra botar meia batata junto. Nossa. Uau! Nossa. Isso deve estar muito bom. Deve. Churrasco na laje. Ah não, no camping. No canto. Churrasco. Então, vai ter maionese, arroz, as carnes assadas e acho que vai tomar uma coca. Coca zero, né? É, gelado. Você está conferindo o primeiro tempo de Bournemouth e Aston Villa. Aí o Cabernet. A gente vai rever o lance de novo, ó, o empurrão, né? Coutinho. É mata, meu. Perdeu o Thiago, tá fora. Primeiro do Camará, uma defesaça, caiu o Camará. O cruzamento que veio da esquerda do Tinha, que vem de novo, o Ascenso. Isso aí, o capitão. Depois mais um cartão, acho que Nossa. Top, hein? Porra. Bora comer.
Vamos de tour do camping? Bom, aqui tá a nossa barraca. A gente deixou fechada aqui, a gente vai dar uma volta aqui. Bom, essa é a área que a gente escolheu para acampar. É bem grande. Dia de sol tem uma vista maravilhosa. É, no dia de sol. Aqui aparecem as montanhas, né? Lá no final. Mas agora como tá chovendo, não dá pra ver direito. Tá nublado também. Ó, ainda dá pra ver um pouco das montanhas. Mas tem mais lá no final, assim, ó, tem mais. Agora a gente vai descer. Agora tá garoando. Ó, aqui tem mais uma parte para acampar. E ali onde eles estão subindo, tem mais, eu acho que uns 3 lugares para acampar. É muito grande. A gente veio daqui. Aqui tem mais uma área para fazer fogueira. Aqui é outra parte. Filma ele ali. Aqui também. A internet fica lá. A internet tá enferrujada. O Wi-Fi desse camp aqui, do Portal do Tupava, é muito bom. É um dos Bem melhores, forte, né? Vamos descer. Aqui tem como acampar aqui em cima. É mais difícil porque tem que trazer todas as coisas, né? Tem que subir essa escada. Mas tem uma parte lá embaixo. Então lá embaixo fica mais fácil, né? Pra carregar a barraca e tudo mais. Aqui possui cozinha comunitária. Fogão. Pia. Churrasqueira. Mesa e geladeira aqui. As pezinhas. Parece uma muralha antiga. Esse por aqui. Que troca é a rua. Aqui é um mirante, né? É um mirante, né? Mirante. Acho que aqui não dá pra acampar. Aqui não Ó, dá. a barraca tá lá. Só que tá vendo a nossa barraca. Aham. O Morro Pão de Ló fica pra lá, ó. Morro de Pomiló. E o Anhangava aqui. E a Anhangava. É legal. Eu só vim aqui uma vez. Agora a gente vai ali no quiosque. Sabiá. O que é isso, mãe? O quiosque é bem bonito. Deixa eu ligar ela. Posso? Acho que melhor não. Só à noite? Só tem uma cadeirinha, tem um espaço grandão ali. Aqui que é o quê? Aqui não passa frio. Não, é bem quentinho, né? Bem quentinho. Ih, só tem uma luz aí. E a visão também aqui é muito privilegiada, porque em dia de sol, né? Tempo aberto, fica de frente pro...
pro morro ali. Muito bom. É pequeno. Tem várias trilhas pra fazer. Tem acesso aos morros por aqui. Aqui é a parte de baixo. Aqui é um salão de festa. Uhum. Aqui é um salão de festa. E os tem banheiros aqui também. Aqui tem um banheiro. Bem arrumadinho, né? Bem limpo. E o das meninas, se eu não me engano, é pra cá. Aqui eles estão construindo mais dormitórios. E aqui tá o banheiro das meninas. E tem mais banheiros lá na frente e na parte de baixo. Dá pra descer, né? Dá pra descer? Será que a gente desce lá? Vamos descer? Tá. Então vamos descer pra mostrar a parte de baixo. Então a gente tava lá em cima. Daí depois a gente veio aqui no quiosque e mostrou os banheiros. Daí agora a gente vai descer pra cá. Porque pra lá eu acho que eles estão construindo ainda. Mas tem estacionamento e a parte de trilha que o Michel falou. Aqui estão construindo outro quiosque também. Pra quem quer... Não tem barraca, né? Dá pra dormir no quiosque. Legal, ó, tem vários quiosques espalhados, né? Ó, aquele quiosque ali bem bonito. Esse aqui... Maior, né? Esse é maior. Aquele Tem lá, circuitos aqui que dá aquele pra lá tem bastante espaço. E é fazer bonito. trilha, dá pra ir de bike. Até com animal dá pra Papai, fazer. Oi. falar uma Legal. coisa. É por aqui onde... Ai, Ó, dá pra levar animal? tá bom? Aqui não é Ó, que legal. porque aqui é para... Agora vamos descer. Esse quiosque é igual ao outro, só que é maior. Então cabe mais pessoas ou mais equipamento. E agora a gente vai descer lá embaixo para mostrar outra parte do camping. Tem a parte do chuveiro também. Dá para tomar banho. Tem pia para lavar a louça, né? Os fornos antigos assim, legal. Ah, olha Pra esse pizza, forno. Dá pra fazer pão também, né? É, fazer pão. Aqui tem uma parede escalada, né? Parece aquele forno que a Cleide tem no... né? Na fazenda dela. Que legal. Tem uma parede escalada lá dentro. Será que eles estão reformando? Eu acho que sim, mas é bem legal. Tem mais banheiro aqui embaixo? Uhum. E aqui tem um trator, né? Eu acho que é pra arrumar. E lá em cima tem outro trator. Aqui as outras áreas de camping. Eu acho que, se eu não me engano, tem 3 andares aqui de área de camping. Aí aqui tem uma com churrasqueira, ali ó, dá pra fazer uma fogueira. E um quiosque, né? É, ó, tem mais andar ali. É bem amplo. Todos com vista pro morro. É que hoje tá nublado. Aí não dá pra ver direito. Lá embaixo tem outro lugar pra fazer fogueira. E aqui, ó, tem bastante espaço.
Tem luz aqui? Não só do lado ali, né? Mas ó, já ajuda bastante. Já. Aham. Acho que é isso, né? É isso aí, né? Fechou. Bem grande aqui, né? Acho que agora vamos passar um café. O David já vai zoar nós. O David. É perigoso cobra também, né? E sapo, mas sapo até que não é tanto. Mas cobra tem. Vamos voltar lá pra cima. Vamos cair, tem que ligar ela. Escureceu. E a moto. Nossa. Daqui a pouco começa a aparecer sapo. Tá um vento, olha isso. Uma lamparina bonita. Olha só isso. Olha o vento. É, pode ser, né? Estavam prestes a mudar minha vida pra sempre. Isso mesmo. Gambardar. Bizarramente lindo. Padre clássico pintado por um antigo rei. Tá bem legal, olha. Bom isso aí. Panela, coloque azeite.
Então, gente, tá ventando muito, né? Daí a gente tá pensando em abaixar ali a capa da barraca pra ver se fica melhor. A lua. Tá. As montanhas, mano, tá difícil focar aqui. Acho que tá muito escuro. E a barraca a gente tá vendo se vai fechar ela pra ir dormir.